Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorre-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Pode habitar o homem.
pode ficar. Em cada manhã haverei de acabar com todos os ímpios que vivem na terra. Farei suprimir da cidade de Deus a todos aqueles que fazem o mal. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Quem fizer a vontade do Pai, que os povos da terra aprendam de nós vosso amor, aleluia. Sede bendito, Senhor Deus de nossos pais. Vós sois justo, reto no agir e no julgar sois verdadeiro. Sim, pecamos afastando-nos de vós, agimos mal em tudo aquilo que fizemos. Não nos deixes eternamente, vos pedimos. Por vosso nome não rompais vossa aliança. Senhor Deus, não nos tireis vosso favor, por Abraão, vosso amigo, por Isaque, o vosso servo, e por Jacó, o vosso santo. Pois a eles prometestes descendência, numerosa como os astros que há nos céus, incontável como a areia que há nas praias. Ei, Senhor, mais reduzidos nós estamos do que todas as nações que nos rodeiam. Por nossos crimes nos humilham em toda a terra. Já não temos mãe nem chefe nem profeta, não há mais nem oblações nem holocaustos. Não há lugar de oferecer-vos as primícias que nos façam alcançar misericórdia. Mas aceitai o nosso espírito abatido e recebei o nosso ânimo contrito, como holocaustos de cordeiros e de touros. Assim hoje nossa oferta vos agrade, pois não serão de modo algum envergonhados os que põem a esperança em vós, Senhor. De coração vos seguiremos desde agora, com respeito procurando a vossa face. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que os povos da terra aprendam.
O Senhor é meu refúgio. Bendito seja o Senhor meu rochedo, que adestrou minhas mãos para a luta, e os meus dedos treinou para a guerra. Ele é meu amor, meu refúgio, libertador, fortaleza e abrigo. É meu escudo, é nele que espero. As nações a meus pés. O que é o homem, Senhor, para vós? Porque dele cuidais tanto assim? E no filho do homem pensais? Como o sopro de vento é o homem, os seus dias são sombra que passa. O Senhor é meu refúgio. Deus ressuscitou Jesus dos mortos, e durante muitos dias ele foi visto por aqueles que o acompanharam, desde a Galiléia até Jerusalém. Agora eles são testemunhas de Jesus diante do povo. Por isso, nós vos anunciamos este Evangelho. A promessa que Deus fez aos antepassados, ele a cumpriu para nós, seus filhos, quando ressuscitou Jesus. Como está escrito no Salmo 2, Tu és meu filho, eu hoje te gerei. O Senhor ressurgiu do sepulcro, aleluia. Suspenso por nós numa cruz. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor ressurgiu do sepulcro. As obras que eu faço em nome do Pai é que falam por mim e dão testemunho, aleluia. Música.
Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de concedermos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor para apainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. As obras que eu faço em nome do Pai é que falam por mim e dão testemunho. Aleluia! Demos graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o Cordeiro sem mancha, que tira o pecado do mundo, e rezemos confiantes. Senhor, fonte da vida, dai-nos a vossa salvação. Deus, fonte da vida, lembrai-vos da morte e ressurreição do Cordeiro imolado na cruz, e ouvi as súplicas que ele vos dirige continuamente em nosso favor. Senhor, fonte da vida, dai-nos a vossa salvação. Purificai-nos, Senhor, de todo fermento de malícia e perversidade, para vivermos a Páscoa de Cristo com os pães ázimos da sinceridade e da verdade. Senhor, fonte da vida, dai-nos a vossa salvação. Ajudai-nos a vencer neste dia o pecado da discórdia e da inveja, e tornai-nos mais atentos às necessidades dos nossos irmãos e irmãs. Senhor, fonte da vida, dai-nos a vossa salvação. Dai à nossa vida um autêntico espírito evangélico, para andarmos, hoje e sempre, pelo caminho dos vossos mandamentos. Senhor, fonte da vida, dai-nos a vossa salvação.
Nossa prece prossigamos, implorando a vinda do Reino de Deus. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que, celebrando o mistério da ressurreição do Senhor, possamos acolher com alegria a nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.